Web TV Alternativa, estamos aqui na Fazenda Nova, esperando os carreiros sair, carregado de lenha, para chegar até lá na Fazenda Nova, onde está a concentração da festa, e essa lenha vai para acender a fogueira. A fogueira é chega aos 30 metros de altura. E aqui estão levando a lenha para acender a fogueira. São os carreiros da região aqui, já faltam acho que 4 carros para carregar. Então os tratores também carregando lenha, e daqui a pouquinho nós vamos acompanhar o Web TV Alternativo diretamente aqui da Fazenda Nova, no município de Passo, né? Tradição é geração das famílias, cada ano é um festeiro que realiza essa grande festa. Esse ano, Guilherme, e lá vai ter show amanhã à noite, hoje vai ter bingo, vai ter atrações, e tem aí a igrejinha onde está o mastro de São João, né? São João é um discípulo de Jesus, né? Era o discípulo que batizou ele nas águas do Rio Jordão, que era o João Batista, né? E quem faz milagres, promessa aí para São João Batista é atendido. E hoje nós vamos acompanhar esse dia tão gostoso, né? Aqui puxando lenha. Amanhã nós vamos também fazer a reportagem da fogueira. Vem comigo, esse é o programa Coisa da Roça, e esse trator está carregado de lenha também para levar para a fogueira. Um dia na Galileia, um homem chamado João falava com ternura de amor aos seus irmãos. Falava com ternura de amor aos seus irmãos. Seu rosto resplandecia a paz que ele trazia. Fazei penitência, sempre, sempre João dizia. Fazei penitência, sempre, sempre João dizia. Viva João Batista, viva o precursor, porque João Batista anunciava o Salvador. Porque João Batista anunciava o Salvador. Às margens do Jordão, João batizava o povo, dizendo que Deus viria instaurar o reino novo. Dizendo que Deus viria instaurar o reino novo. Às vezes João se zangava com os duros de coração, dizendo que já estava muito perto a salvação. Dizendo que já estava muito perto a salvação. Viva João Batista, viva o precursor,
porque João Batista anunciava o Salvador. Porque João Batista anunciava o Salvador. Ó São Pedro, pedra forte, rocha firme do Senhor, intercede pela gente, nosso apóstolo pastor. Reza pela tua igreja, São Pedro protetor. Reza pela tua igreja, São Pedro protetor. Ajuda o povo